Boa tarde. Cheguei aqui. Já estamos aqui para mais uma aula, uma mentoria hoje. Boa tarde. Deixa eu esperar vocês entrarem. Boa tarde. Já tem gente entrando, que maravilha. Boa tarde, Cibele. Boa tarde, XX Nanda Santos, né? Francisca também, seja bem-vinda. Boa tarde. Sejam todas muito bem-vindas. Gleide também está aqui. Seja bem-vinda, Gleide. Muito boa tarde para todas. Hoje é quarta-feira, dia 21, feriado no Brasil, né? Feriado de Tiradentes. Como é que tá o feriadão aí? Todo mundo aproveitando bem o feriado? Né? Tô só revendo aqui umas coisinhas aqui para a gente poder falar hoje também. Lucidalva, boa tarde. Boa tarde, Gleide, né? As meninas aqui que são minhas alunas, boa tarde para todas. Sejam muito bem-vindas. Ana Maria também chegou aqui agora. Vamos começar compartilhando a live, porque toda vez que a gente compartilha, a gente pode ajudar com que outras pessoas também venham participar e tenham mais conhecimento. Né? Adquiram mais conhecimento gratuito, né? E hoje é feriado, tem bastante gente em casa, né? Muita gente descansando, isso é ótimo. Então, vamos aproveitar para descansar e também para adquirir mais conhecimento, né? Vamos lá. Bom, hoje o que que a gente vai fazer? Hoje nós temos live de mentoria, né? Aula de mentoria. E como é que é essa aula de mentoria? Essa aula de mentoria, ela acontece nas quartas e nas sextas, tá? Então eu abro esse espaço, esse momento para vocês virem aqui, para vocês me perguntarem, para vocês poderem tirar as dúvidas de vocês. É gratuito, não paga nada para participar. Basta estar aqui no momento da aula e manifestar o seu interesse, né? Como? É só falar, eu quero participar da mentoria, tá? E agora, deixa eu falar uma novidade aqui para vocês. Eu consigo colocar também outras pessoas, então dá para colocar mais de uma pessoa para fazer a mentoria, né? Mais uma pessoa aqui na tela, porque assim. Eu tenho certeza que quem quer participar e tá com vergonha, não vai ficar com vergonha, porque não vai ficar sozinha aqui na tela, né? Falando comigo. Vai ter mais gente aqui, né? Não é? Anjinha, Ângela, boa tarde. Artes da Dani também, boa tarde. Muito boa tarde para todas. Então eu quero já começar perguntando: quem é que quer participar da mentoria, quem quer muito tirar dúvida, quem tá com um monte de dúvida e não sabe como fazer, não sabe como resolver, precisa de ajuda, coloca aí para mim, eu quero participar, porque aí eu vou colocar você aqui para participar comigo e você pode tirar essas dúvidas agora, tá? E aí, quem é que vai abrir hoje a fila. Deixa eu ver quem é que vai colocar eu. Essa mentoria, ela é aberta para qualquer pessoa que estiver aqui participando, tá? Seja minha aluna de curso pago ou não. Não tem que ser minha aluna ou, né, não tem que ser só minha seguidora. Se for minha aluna já pode e quiser participar, pode participar. Se for seguidora e quiser participar, pode também. Não tem restrição, tá? A única coisa é que você precisa ter alguma dúvida e a gente poder tirar essa dúvida aqui, tá? E aí, quem é que vai querer participar hoje?
Ana Maria que vai participar hoje. Simari, seja bem-vinda, boa tarde, boa tarde. Muito bom, gente, muito bom. Tô esperando, e aí, ninguém vai falar nada? Ninguém vai querer vir aqui, não? Acho que ninguém tem dúvida, né? Tá todo mundo aí com tudo na ponta da língua, né? Não é verdade? Ninguém tem dúvida, ninguém quer entrar. Deixa eu ver aqui o que que vocês vão colocar, tá? Esse momento, a nível de Brasília hoje, não sabia, olha que coisa, legal. Então, é feriado em dose dupla, né, Gleide? Estrela Mesa Posta, seja bem-vinda. Quem chegou aqui depois? Fiz a minha primeira peça ontem, Sibeli tá falando aqui. Agradeço muito a você e a Deus por ter me dado a oportunidade de te achar. Que bom, Cibele, que maravilha! Manda para mim essa peça no direct, quero ver suas criações, né? Manda lá para mim também. Eu gosto de ver o que que vocês estão conseguindo fazer, gente. É importante saber o que que vocês estão conseguindo para realmente ajudar mais, né? Tentar ajudar mais. Fal Pacheco, seja bem-vinda. Deixa eu ver quem mais aqui que eu ainda não tinha visto. Espera aí que eu vou subindo isso aqui e esse negócio vai dando uma travadinha. Gente, gente, que esse celular mudou e tá me fazendo. Peraí, vamos ver aqui. Às vezes eu não entendo muito bem meu celular, tá, gente? Olha só que coisa. Costura da Pati, seja bem-vinda, Pati, seja bem-vinda. Quem mais? Jerusa, também seja bem-vinda. Para tirar dúvida, porque estou no trabalho, não posso. É, realmente no trabalho não tem jeito, né? Não é verdade? Então, ninguém vai querer participar, gente. A gente tem que perder o medo de participar, né? Porque eu já falei com vocês algumas vezes também. Já devem ter ouvido muita gente falar, né? Que a gente tem que começar a fazer vídeo, que a gente tem que começar a aparecer. E participar ao vivo aqui é, sem dúvida, como se fosse assim, uma porta aberta para você começar a perder o medo de gravar vídeo, de aparecer e começar a gravar esses vídeos aí para o seu ateliê também, né? Para o seu Instagram também, né? Bom, então enquanto vocês estão aí na dúvida, deixa eu falar de uma outra coisa importante aqui hoje, né? Mas lembrando que estou aqui disponível. Se quiser participar, é só falar eu que aí a gente começa, tá? Bom, então vamos esclarecer aqui uma coisa importante, que foi uma dúvida de uma seguidora minha aí, sobre a agulha, tá? Então, sobre as agulhas que a gente pode utilizar. Eu já falei para vocês que para costurar a roupa de mesa, a gente não precisa ficar muito preocupada com a agulha, não, porque a agulha comum da máquina de costura, a agulha número 14, né, que é a agulha que já vem na máquina, é uma agulha que a gente pode utilizar muito bem, dá para a gente poder costurar praticamente todos os tecidos, né? E a gente consegue fazer coisas incríveis com essa agulha sem ter muita necessidade de ficar trocando a agulha, tá? Mas o que acontece é o seguinte: eu tenho que prestar muita atenção em qual o tecido que eu vou costurar, tá? Porque dependendo do tecido que eu for costurar, pode acontecer da agulha quebrar muito. Quem já passou por isso? Quem já teve problema aí da agulha ficar quebrando e não saber por quê, né? Então nós temos dois problemas que estão relacionados à quebra da agulha, certo? Dois problemas. E como que a gente sabe disso? A gente sabe disso com a experiência da gente, com a experiência da costura.
E às vezes nem com a experiência de costura a gente consegue saber disso, tá? Então muitas vezes a gente vai precisar de alguém para falar para a gente que é isso que está acontecendo. Quando eu comecei a quebrar a agulha, agora já tem muitos anos que eu não quebro mais a agulha, né? Mas quando eu comecei a quebrar a agulha, eu não entendia por que que a agulha quebrava. Eu só sabia que determinado tipo de costura que eu fosse fazer, eu tinha que ir mais devagar com minha máquina, tinha que ir manualmente, né? Rodar ali com a mão mesmo, para ela não quebrar. Eu só sabia disso, mas eu não entendia por que que ela quebrava. E aí, quem falou para mim sobre essa questão da costura, sobre essa questão da agulha, de quebrar ou não a agulha, foi minha mãe, né? Que já tinha muito mais experiência de costura do que eu. E é isso que eu quero deixar claro para vocês hoje, tá? Que a gente tem que levar em consideração duas coisas quando a gente começa a costurar roupa de mesa e quando a gente começa a ter problema de quebra de agulha, tá bom? Deixa eu ver aqui. A minha costura tá ficando uns furinhos atravessando o tecido, não sei qual o problema. Qual tecido que você utiliza, Sibeli? Comenta aí pra mim. Então, gente, o que que é importante a gente saber? Quando a gente está começando, quando a gente está fazendo as nossas costuras ali, praticamente todos os tecidos a gente vai usar essa agulha número 14, que é a agulha mais recomendada para qualquer tipo de tecido. Quando a gente começa a quebrar muita agulha, eu tô com a agulha 14, e mesmo assim a agulha ainda está quebrando, né? Então eu tenho duas coisas que eu preciso olhar. Primeira coisa é o tecido que eu estou utilizando. É um tecido mais grosso? É um tecido mais encorpado? Eu estou fazendo dupla face com muitas camadas, né? Com manta e tal. Ou estou fazendo dupla face com um tecido muito grosso, um tecido muito encorpado? Então eu tenho que começar a prestar atenção na estrutura do tecido, em qual tecido eu estou utilizando, para que eu possa entender primeiramente se aquela agulha está adequada para aquele tipo de tecido ou não, tá? Certo? Então, o que que pode acontecer? E qual que é o tamanho da agulha que você está usando, Sibeli? Coloca aí para mim também, tá? Então, isso pode acontecer e eu tenho que ficar muito de olho nisso. Vou dar um exemplo para vocês. Digamos que eu esteja fazendo uma roupa de mesa, jeans, tá? A gente pode usar o jeans para fazer roupa de mesa e fica muito legal, fica muito chique. Então, eu estou usando jeans. E aí, quando eu fui fazer a aplicação do canto mitrado no jeans, aí eu tive problema com a agulha e eu estava usando a agulha 14. Então, por que que a agulha 14 quebrou se a agulha 14 é indicada para a costura de praticamente todas as roupas de mesa? Porque no momento em que eu fui aplicar a bainha, que eu fui colocar o canto mitrado ali, fazer o acabamento, né? Eu estava usando dois tecidos muito grossos. E na hora de costurar os dois tecidos muito grossos, eu tenho uma exigência maior da minha agulha. Que na verdade é com apenas um tecido, né, ou uma camada de tecido, eu não precisaria me preocupar. Então, nesse caso, é importante que eu passe para uma agulha maior, por exemplo, a agulha 16, tá? Então, vamos começar a olhar isso. A agulha está quebrando, eu estou usando a agulha 14, mesmo assim, a agulha está quebrando, então pode ser que eu tenha que passar para uma agulha maior, tipo a agulha 16, porque dependendo do que eu estiver costurando, dependendo do que eu estiver fazendo com aquele trabalho, a agulha 14 não vai suportar. E aí eu preciso realmente ter uma agulha um pouco maior, né? Uma agulha um pouco mais larga, um pouco mais grossa, para conseguir fazer essa costura adequadamente, tá? Qual é um outro problema que também me faz quebrar muito a agulha? É a questão da tensão, certo? A tensão da linha
também influencia diretamente aí se essa agulha vai quebrar ou se essa agulha não vai quebrar. Acho que agora voltou, né? Voltou. Então vamos continuar, tá? Então qual que é o outro problema, né, que a gente tem que olhar se eu começo a ter esse tipo de quebra aí de agulha? Problema da tensão de linha, que muito provavelmente é o que você, Cibele, está encontrando, tá? Quando você costura um tricoline 100% algodão e aí ficam uns furinhos, muito provavelmente o problema não é a agulha, já que você está usando a agulha 14, né? O problema vai estar na tensão da sua máquina, tá? E aí, a tensão ela é responsável por várias coisas. Ela é responsável por quebrar a agulha, ela é responsável por deixar a costura de baixo ficar embolando, ficar aquela coisa, aquele acabamento feio. Ela pode contribuir para deixar essa costura mais, como que eu posso falar? Uma costura que não fica bonita, né? Uma costura que fica meio estranha. Ela pode também acontecer de dar como se fosse alguns pequenos furinhos ali no tecido, tá? Então, se eu tô costurando um tecido que eu sei que a agulha está de acordo com ele, tá de acordo para ele, e mesmo assim eu ainda estou tendo problemas, tá? Então, eu tenho que olhar a tensão da minha linha. E aqui mesmo no Instagram, aqui no meu Instagram e também no meu canal do YouTube, eu tenho alguns vídeos onde eu mostro para vocês na prática como a gente faz para poder regular a tensão da máquina, tá? O que que acontece para essa máquina desregular, para essa tensão desregular? Toda vez que eu troco de tecido, eu tenho que pegar um retalhinho daquele tecido novo e fazer um teste com aquele retalhinho antes de passar para o tecido, tá? Porque os tecidos eles têm diferenças. E como eles são diferentes, no momento da costura, no momento de costurar, pode ser que a tensão do tricoline não seja a tensão da sarja, né? A tensão da sarja não é a tensão do jeans, a tensão do jeans não é a tensão do tricoline. Então, se eu começo a costurar e não faço o ajuste do tecido, né, da tensão correspondente ao tecido que eu vou costurar, o que vai acontecer é que vai começar a me dar determinados problemas, e aí pode ser que eu comece a achar que a minha máquina é que tá com defeito, que a minha máquina é que tá, né, não tá muito boa, e na verdade são problemas simples, que às vezes eu mesmo consigo resolver apenas fazendo uma regulagenzinha na tensão da máquina, tá? Na tensão da linha, tá bom? Então deve ser, deixa eu ver. Não, pois é, mas acontece, tá, gente? A gente tem que conhecer bem a máquina que a gente tem. Isso é um processo mesmo, é um processo que a gente vai passando com ela ali todo dia. E aí a gente vai conhecendo a máquina, vai conhecendo o jeito da máquina, vai conhecendo ali as manhas da máquina, tá? Porque toda vez que quando eu conheço melhor a minha máquina, eu consigo tirar da minha máquina um resultado muito mais satisfatório, tá? Mas se eu tenho dificuldade, eu não conheço ainda muito bem a máquina é nova, ou eu tô começando a costurar, né? Tem pouco tempo que eu tô costurando, eu ainda vou ter esse tipo de problema, tá? Quando eu comecei a quebrar as agulhas e eu não entendia por quê, eu já tinha mais de um ano que eu já costurava. E mesmo assim, eu não sabia tudo da costura. A gente nunca sabe tudo, a gente sempre pode aprender, né? A gente sempre pode buscar mais conhecimento. E por exemplo, toda live que vocês veem aqui é uma oportunidade de conhecimento, uma oportunidade que vocês têm de conhecer mais sobre o universo da mesa posta, costura da mesa posta, máquina, tecido, enfim, tudo que a gente precisa para garantir que a nossa costura seja uma costura de qualidade, né? Graça chegou agora, seja bem-vinda.
Deixa eu ver aqui. Também isso, né? A gente tem que fazer periodicamente uma limpeza na nossa máquina. Eu vou mostrar para vocês, vou marcar essa aula, tá? Para mostrar para vocês tanto como fazer lubrificação da máquina, de quanto em quanto tempo a gente tem que lubrificar a nossa máquina, como que a gente faz para fazer uma limpeza na máquina, tá? Eu não vou nem falar da limpeza pesada, mas aquela limpeza periódica que eu tenho que fazer constantemente, tá? Então eu tenho que deixar, tenho que manter a minha máquina limpinha. Quando a gente usa muito, a gente costura muito na nossa máquina, ela vai acumulando pozinho, pelinho, sabe? Vai acumulando um monte de coisinha ali dentro dela que também pode acontecer, né? De atrapalhar no momento da nossa costura. Isso também acontece com muita frequência. E a gente tem como, a gente mesmo, sem precisar levar no mecânico, a gente tem como dar uma olhadinha. Né? Tem como resolver algumas coisas. É claro que algumas coisas que vão acontecer, a gente não tem como resolver e a gente tem que levar no mecânico mesmo, né? Então, por isso é bom a gente ter um mecânico de confiança, ter assistência técnica próxima da casa da gente, né? Na cidade da gente, para a gente não perder muito tempo aí de costura, né? Vamos falar assim. Mas antes de ir para o mecânico, eu mesmo consigo primeiro olhar se o tecido tá, qual tecido que eu estou costurando, né? Olhar se a agulha está adequada para aquele tecido, olhar se eu tenho que mexer na tensão, né? Então, a agulha está adequada. Estou costurando tecido e sei que é aquela agulha, tá tudo ok. Então, eu vou começar a ver a tensão da linha, vou começar a regular essa tensão da linha. Posso fazer essa limpeza ela deve ser feita periodicamente para a gente garantir que a máquina esteja em perfeitas condições, né? Então tem muitas coisinhas que a gente mesmo consegue fazer antes de recorrer ao mecânico, né? Antes de recorrer à assistência técnica. Agora, tem casos que aí realmente são problemas técnicos mesmo, que aí o melhor a se fazer é levar na autorizada. Mas tem coisinhas que a gente mesmo consegue dar uma ajeitadinha, tá? Deixa eu ver aqui, vocês estão falando. Pois é. Tenho técnico de confiança que limpa a minha máquina uma vez no ano, aí, tá vendo? Faz aquela limpeza geral, né? Muito algodão, né? O algodão, ele é. Gente, algodão, deixa eu falar aqui quais os tecidos que eu utilizo. E que sempre eu tenho que fazer manutenção assim. O algodão, né? Tipo tricoline, ele solta um pozinho, solta uns fiapinhos ali, que a gente tem que estar sempre limpando. O tecido que eu costurei outro dia para fazer uma toalha foi o Tecfil. Esse também soltou muita linha, tive que depois ir lá e limpar a máquina. Tem alguns tecidos que assim. Alguns tipos de jacquard, não todos, tá? Mas alguns tipos de jacquard a gente também precisa terminar de costurar e ir lá fazer uma pequena limpeza na máquina, porque também solta muito fiapinho. E a gente mesmo sabe, na hora que você coloca o tecido na máquina e aí você começa a costurar e você mesma tá vendo que ele é um tecido que solta muito pó, então terminou de costurar, esse você já sabe que vai ter que fazer uma limpezinha na máquina, tá? Todos os dias? Não tem necessidade de ser todos os dias, não, tá, Lucidalva? A gente vai fazer a aula da lubrificação também, tá? Manta, né? Quem faz dupla face com manta, vai sujar muita máquina. Se você em algum momento for fazer juta vai sujar muito a máquina. Se você em algum momento for fazer. Com algum, deixa eu ver, deixa eu pensar o que mais aqui. Feltro, tá? Se você for fazer alguma coisa em feltro, se for fazer um porta-guardanapo em feltro, alguma coisa que tenha que usar o feltro também vai sujar a máquina e precisa limpar essa máquina depois, tá? Então a gente mesmo consegue identificar os tecidos que depois que eu terminar de costurar, eu preciso ir lá
dar uma ajudinha para a máquina, né? Deixar a máquina mais limpinha para ela não travar as outras costuras que eu for fazer depois, tá certo? Mais alguma dúvida, gente? Comentem aí para mim se ficou claro. Eu já vou até anotar aqui, ó, para marcar a aula da lubrificação, né? E a aula da limpeza, tá? São duas aulas, diferentes, separadas, tá bom? Então, vou colocar aqui também, marcar a aula da limpeza da máquina. Certo? Tá bom? Porque a gente tem que lembrar assim, qual que é o nosso instrumento principal de trabalho? É a máquina, né? Então eu tenho que ter esse cuidado com ela aí para que ela possa durar muitos, muitos e muitos anos. E não só durar muitos e muitos anos, mas trazer para mim uma costura que vai ser uma costura de qualidade, né? Porque se a minha máquina também tiver lá bem mais ou menos, aí assim. Vai dificultar muito que essa costura fique boa, tá? Mas deu para entender? Deixa eu só recapitular aqui para vocês então, para a gente poder entender sobre essa questão, tá? Quais são as agulhas que eu posso utilizar para a costura de roupa de mesa? Tudo vai depender do tecido que você estiver utilizando. A agulha 14 é a que a gente mais utiliza, sem sombra de dúvida. É a que eu mais utilizo, tá? Se eu tiver fazendo uma costura, uma roupa de mesa com tecidos muito encorpados, dupla face, com o tipo de acabamento que eu sei que é um acabamento mais grosso para costurar, eu vou precisar trocar para uma agulha 14, 16, tá? Uma agulha maior. Se eu for fazer uma costura de roupa de mesa, aí eu não gosto muito de fazer, tá, gente? Mas se você em algum momento vou fazer uma costura de mesa para uma roupa de mesa, né? Com tecido muito fininho, muito, como que eu posso dizer? Muito delicado, tá? Delicado, essa seria bem a palavra. Então, eu posso utilizar uma agulha número 11, tá? Para fazer esse tipo de roupa de mesa usando esse tipo de tecido, certo? Depois, segundo ponto, tô costurando. O tecido tá ok, a agulha tá ok para aquele tipo de tecido, tá? E depois aqui eu vou deixar no stories para vocês uma referência entre numeração de agulha para cada tipo de tecido, tá? E aí vocês peguem e salvem, tá bom? Então o tecido tá ok, a agulha tá ok para aquele tipo de tecido. Aí começou a quebrar a agulha. O que que aconteceu? Pode olhar aqui ou você acha que o tecido tá, que a agulha está adequada e não está, então precisa trocar a agulha. Ou é a tensão que está muito apertada, tá? A tensão da máquina está muito apertada, precisa afrouxar um pouquinho. Recomendação adicional: para todo tipo de tecido que você for costurar, faça um teste num retalhinho antes de partir para a costura em si, né? Pega um retalhinho daquele tecido, faça um pequeno teste nele primeiro, porque ali você vai ver se precisa regular a tensão, se precisa trocar a agulha, o que que você precisa fazer, tá? Beleza? Costurou um tecido que soltou muito pozinho, muito fiapinho, muito pelinho e tal. Depois da costura, tem que ter o cuidado de fazer uma pequena limpezinha, uma limpeza simples, tá, gente? Uma pequena limpezinha ali na máquina. Para você não ter problemas com os próximos tecidos, tá? Uma vez, vou contar aqui para vocês rapidinho. Uma vez eu estava fazendo para mim um taillé, né? De lãzinha. E aí costurei na minha máquina doméstica a lãzinha. E aí o que aconteceu foi que a lãzinha começou, soltou um monte de fiapinho e era aquela que soltava muito pelinho, então soltou um monte de pelinho na máquina. E o que que aconteceu? Travou a minha máquina todinha, a máquina eletrônica, né? Travou a máquina todinha, a máquina ficou com defeito por causa disso.
E aí, tudo eu limpei e tal, fiz um monte de coisa e não aconteceu, nada resolveu. Eu tive que levar no mecânico, e aí foi pro mecânico, o mecânico limpou, arrumou e tal. Ela voltou pra casa, e voltou pra casa depois de alguns meses ela começou a dar o mesmo problema, né? Então, tem tecidos que são bem complicados. Eu nunca mais costurei nada de lãzinha na minha máquina. Né? Mas porque eu sei que por causa da lãzinha atrapalhou a máquina inteira e ela nunca mais foi a mesma, tá? Então a gente tem que olhar isso aí também. Bainha da toalha redonda e que fique de qualidade. Peraí, existe algum macete para fazer uma bainha em toalha redonda que fique de qualidade? Sim, né? Sim. Inclusive era até um tema que eu tava gravando aula hoje. Para entrar no curso, né? Porque o módulo de toalhas está maravilhoso, está incrível. Minhas queridas alunas do curso avançado já podem ir lá olhar essa aula, tá? E eu vou, esse módulo, e eu já vou falar aqui para você, Ângela. Fazer acabamento em toalha redonda não é a coisa mais fácil do mundo, ela é bem, bem complicada. Mas a gente tem algumas coisas que a gente pode fazer que vai ajudar a valorizar, tá? Então, o que que eu gosto de fazer? Eu gosto de usar o viés, então eu faço um acabamento com viés, não um acabamento aparente, tá? Se você quiser deixar metade do viés aparente, pode deixar também. Mas eu gosto de fazer um acabamento com viés, o viés para dentro, né? O viés embutido, e aí eu consigo que esse acabamento fique bem bacana. Outras coisas que eu consigo fazer, uma aplicação de rendinha, uma aplicação daquelas fitinhas, sabe? Fitinhas de algodão. Se você quiser, você pode inclusive fazer um grelô, tá? Um grelô também fica bem interessante, porque esse tipo de bainha não é muito interessante, não é muito bacana, né? Da gente fazer. Ele é um pouquinho mais chato mesmo. Dá para fazer. A bainha comum dá para fazer, mas aí a minha recomendação é que você alinhave a bainha toda. Vai dar um pouquinho mais de trabalho, né? Porque a gente sabe que alinhavar não é uma coisa tão legal, nem todo mundo gosta de fazer. Mas se eu quero que essa toalha fique com a bainha 100%, né? Uma bainha de qualidade, e eu quero fazer uma bainha comum, então a minha recomendação é alinhavar. Passa com ferro, marca a bainha com ferro, alinhava a bainha e aí na hora de costurar vai ficar muito mais fácil, tá? Olha bem o tecido que você está fazendo para colocar a agulha adequada também. Isso também vai ajudar muito na hora da costura. Tá bom, Ângela? Ficou claro? Deixa eu ver se tem mais alguma coisa. Legal, o viés é o que eu mais uso, tá? O que eu mais uso. Outra coisa que eu também gosto de fazer na toalha redonda é o desfiado, tá? O desfiado também fica bem legal para fazer esse tipo de toalha, tá? Mas o viés é o que eu mais uso para poder fazer. É como se eu estivesse fazendo uma capa de suplá, só que em tamanho maior, né? Fica mais fácil de colocar o viés. Então aí você pode usar o que você desejar. Só lembrando que tem que ter um pouquinho mais de cuidado, porque ela é bem mais chatinha de fazer, mas nada que nós, costureiras de roupa de mesa, possa ser de alta qualidade, né? Nada que a gente não saiba fazer, não é verdade? E quem não sabe fazer é só vir para o curso que vai aprender a fazer, tá? Então tá certo? Tudo ok? Bom, então tá bom, gente. Então. Vamos fazer o seguinte, né? Amanhã é quinta-feira. Amanhã tem aula especial com a Janete. Lembram da Janete? A Janete, minha amiga, que é hipnoterapeuta, né? Então amanhã a gente vai falar sobre procrastinação, sobre medo e algumas ferramentas que a gente pode utilizar para, como é que eu vou falar? Para colocar para o nosso cérebro que a gente não pode procrastinar e nem que a gente não deve ter medo. Então, quem está com medo de participar aí da mentoria, né, porque está com vergonha,
Convido você a participar amanhã da aula com a Janete, vai ser às 9 da manhã, porque eu tenho certeza que depois da aula dela você vai perder o medo de vir participar da mentoria aqui, tá? Mas não é só para quem tá com medo de fazer a mentoria, não. A aula é para todo mundo que tá aí com problema de procrastinação, não consegue sair do lugar. Tá travada, parece que tá travada, parece que nada funciona. Quem tá passando por isso aí agora? Comenta aí pra mim, né? Parece que, sei lá, travou tudo, nada funciona, não consigo sair do lugar, não consigo vender, não consigo evoluir, não consigo nada. Nada eu não consigo, né? A minha palavra, a minha frase é sempre não consigo, não consigo, não consigo. Então a gente vai trocar esse não consigo, né? Pelo eu consigo, e a Janete amanhã vai trazer para a gente aí uma aula maravilhosa sobre isso. Então eu quero que todas vocês participem. Vai ser às 9 da manhã aqui no meu Instagram. E além de participar, eu quero que vocês comecem a chamar pelo menos uma amiga, porque eu tenho certeza que tem muita gente aí que está precisando dessa aula da Janete também, tá? Tá certo? Não é? Tem dias que é assim mesmo, é verdade. Que as pessoas achem feio o meu trabalho. Anete, não pense assim, Anete. Né? O problema do medo, ele está muito relacionado com um preconceito, né, que a gente mesmo tem da gente, um julgamento que a gente não tem que ter, né? O que que os outros vão pensar de mim? O que que os outros vão pensar do meu trabalho? O que que vão falar de mim? E aí, por causa desse pensar, né, dessa suposição do que os outros vão pensar, a gente não consegue avançar para lugar nenhum. Então vem para a aula amanhã, que amanhã a gente vai trazer técnicas aí para a gente poder vencer esses problemas, tá? Que legal, Xênia, Xênia tá um arraso, Xênia. Tô gostando de ver, depois eu vou lá conferir, tá? A Xênia tá aqui que começou a procurar fazer posts pro Instagram. Muito bem, é isso aí. Ah, então, pois é, Anete. Então você não pode perder a aula de amanhã. Desistir, desistam de desistir, né, Débora? Débora tem aqui, gente, a Débora tá arrasando aí na costura criativa, né? E ela faz coisas incríveis. E ela tem também essa força de vontade, né? Vai lá e fez, e faz. E sabe, aquele negócio de, ai meu Deus, mas e o que que vão pensar? Né? Se a gente ficar pensando o que que vão pensar de mim, eu nunca faço nada. Infelizmente, essa é a verdade. E a gente não pode pensar desse jeito, não. Senão a gente nunca sai do lugar, tá? Na verdade, querem fazer uma coisa bacana para a gente já começar a entrar no clima de amanhã? Vamos fazer uma coisa bacana, tá? Vou recomendar para vocês, assim que vocês saírem daqui desta aula, vocês vão lá no cantinho da Araci. Eu vou deixar o link dela também. Vou deixar duas coisas no story para vocês. Três coisas no story para vocês, tá? Vou deixar a tabelinha onde a gente vai falar de tipo de tecido e agulha. Vou deixar também o convite para vocês assistirem uma live que a Araci fez ontem com uma convidada dela, onde ela falava muito de força de vontade, né? Que se a gente tiver força de vontade, os nossos sonhos eles viram realidade. Então, para a gente já começar a entrar no clima de amanhã, eu quero que vocês assistam a live da Araci. Vou deixar marcado aqui no meu story o endereço dela. E vou colocar também vou refazer o convite da Janete, tá? Lucidalva assistiu, né, Lucidalva? Né? Pois é, vou deixar aqui o convite da Janete. Curtam também a página da Janete, vão lá, dão uma olhadinha lá, comentem nos posts dela, tá? Porque essa aula de manhã vai ser incrível. Eu acho que vai dar mais de uma hora, então se preparem, tragam um caderninho, tragam as coisas para anotar, vai ter exercício prático, ela vai ensinar pra gente como fazer, e eu tenho certeza que vocês vão amar a aula de amanhã. Por isso, convide pelo menos mais uma amiga para estar aqui amanhã, porque eu tenho certeza que vocês vão sair daqui, sabe? Cheias de ideias, já pensando de maneiras diferentes, colocando as coisas em prática,
fazendo realmente as coisas acontecerem, né? Que a gente não tem que depender de ninguém. Tudo depende exclusivamente de nós, tá? Não depende de outra pessoa. A nossa felicidade, o nosso sucesso, o nosso desenvolvimento, o nosso crescimento, o nosso conhecimento, ele depende único e exclusivamente de nós, tá? Beleza? Ai, Gênia, Gênia, né? Gênia, tiver dúvida, Gênia, é só perguntar, né? Obrigada, viu, Ângela? Pois é, então todas vocês estão convidadas para estarem aqui amanhã às 9 para assistir a aula com a Janete. E na sexta-feira a gente tem de novo aula 9 horas. Vamos ter mentoria e depois da aula da Janete amanhã, eu já quero na sexta-feira que você venha participar da mentoria. Acabou esse negócio de medo, esse negócio de procrastinação, de deixar para amanhã. Então, ó, primeira coisa, terminou a live aqui, vai assistir a live da Araci, vou deixar marcado no story. Segunda coisa, vem amanhã para aula com caderno e coisas para anotar. Presta atenção, muita atenção, que a aula de amanhã vai ser show de bola. Terceira coisa, na sexta-feira você tem um desafio e você vai começar aqui comigo a quebrar essas barreiras. E a primeira coisa que você vai fazer é participar da mentoria, tá? Combinado? Temos um combinado, temos um trato. Né, vou fazer que nem eu faço com meus meninos aqui. Temos um combinado? Ai, ai. Ah, que bom, Shane. É assim mesmo, gente, assim mesmo. Tá bom, beleza. E todas as alunas novas que entraram aqui hoje também, tanto dos minicursos quanto do avançado, muito obrigada, viu, gente? Muito obrigada de verdade pela participação de todas. E vocês, minhas seguidoras, também, né? Porque o carinho por todas é igual, não é porque já faz curso comigo que eu tenho um carinho maior, não. Eu tenho um carinho grande por todos vocês que me acompanham, que acompanham aqui o meu trabalho. Muito obrigada, de verdade, de coração. Que Deus possa iluminar vocês, a vida de vocês, da família de vocês, nessa quarta-feira, feriado, né? Dia de Tiradentes. E amanhã a gente se vê, se Deus quiser, né, com as bênçãos e com as graças dele na nossa vida. Amanhã estaremos aqui para mais uma aula incrível. Muito obrigada, fiquem todas com Deus e com muita proteção, tá bom? Beijo grande e até amanhã. Tchau, tchau.